Errei. Caralho. Onde? Peguei entrar um macete, hein? Nossa senhora! Tá com fome esse, hein? Esse era um animal, mano. Era filhote meu, né? Era filhote. Ai, mano. Esse era, esse era grande, meu amigo. Papai do céu. Errou. Joga em cima. Esse era grande. Eu filmei, hein? Filmou? Caramba, gigante, mano. Tá, que ele vai puxar lá. Vou puxar ele pra lá. Isso, vai só aguentar. Eita, entrou um bitelo aqui, ó. Isso, não afasta a ponta da vara, não. Faz só aguentar isso. Marcelão aqui, ó. Pousada Rancho Mutuca. Isso. Como é que vai puxar? Porque isso é muito mal. André, nosso parceiro. Ele tá tomando linha, o monstro. Primeiro peixe da manhã. Vamos ver se ele dá cara aí. Vai pular. Quem que deu a dica, hein? Do isso ponto. Aí é fora. Marcelo, pelo amor de Deus, não pega na linha. É só no peixe. Deixa comigo. Boga direto. Vamos no lá. Peixe. Esquenta não. Deixa eu ir aqui. Cuidado com a gente. Moleque, essa cadeira tá. Olha só o bitelo. Eita, caralho. Vem. Yeah. Na ponta da vara pra cá. Isso. Isso. Não, não pega na linha. Não, mas aqui tá bem fisgado. Aê, moleque! Eita, caralho. Bitelo da manhã. Caramba, mano. Bitelo. Bitelo, hein? Sinto pra 6 quilos, hein? Pessoal, vamos lá, fazer as fotos. Primeiro do dia. Eu falei que era meter uma merda ele. Olha lá o gigante. Rancho Mutuca, pessoal. Rancho Mutuca. Tá bom. Olha lá. Já tá mexendo já. Peixe descansado, as fotos foram feitas. Pousada Rancho Mutuca. Início de agosto. Tá aprovado já. Já? Olha lá, mano, a grossura dele. Pode soltar. Então vai, queridinha. Olha lá. Cara, é muito grande, hein? Show! E aí? Bacana, começou bem.